様の前でございます。こんばんは。はい、それでは、こちらの会館の方で盆踊りに移る前に、こちらの本堂の方でちょっと、短い音楽礼拝といいますね、音楽を持って、仏様を敬い、礼拝させていただく、お務めをさせていただきます。ブッダンサラナンガチャミ、ダンマンサラナンガチャミ、サンガンサラナンガチャミ言いますね。これは昔のインドの言葉で、仏ですね、仏法僧と、これを仏教の三法と言いますけど、を敬うという意味でございます。ブッダンサラナンガチャミと私が言いましたら、皆さん続けて同じようにブッダンサラナンガチャミ、ダンマンサラナンガチャミ、ダンマンサラナンガチャミ、サンガンサラナンガチャミ、サンガンサラナンガチャミ、そのように唱えていただきますね。でそれが終わりましたら念仏って言って、ナモアミダというお念仏を唱えさせていただきます。まあ、できれば一緒に声に出して歌ってください。よろしくお願いします。 Boa noite a todos. Antes de entrarmos para a dança do bom odori propriamente dito, nós vamos fazer uma pequena reverência, né, aqui diante da imagem do Buda, apesar de que, claro, a maioria dos senhores estiveram presentes desde o ofício da tarde, às 14 horas, aqui participando do ofício do Urabomi. Mas vamos fazer então esse ritual, né, com um cântico, né, de, louvando os três tesouros do budismo, depois cantando o Nenbutsu, né? Acho que já entenderam, né, o que foi falado em japonês: Budan Saranam Gachami, Sangan Saranam Gachami, Daman Saranam Gachami. Se puder repetir, seria a forma de cântico, tá? E aí, eu acho que eu me deixo. Gashō Daman da Daman da Daman da Daman da Daman da Daman da Daman da。はい、そのまま合唱しておいてください。テーマネスのカースモスポーツです。ブーダンサーラナンガチャミ、ブーダンサーラナンガチャミ、ダましたように、こうして尊い一つ一つのご縁を大切に、
仏様の御教えをしっかりと聞かせていただいて、私たちの人生の上において仏様の願いをしっかりといただいていくということが大切なことでございますね。私たちのこの世の命というのは、どんなに長生きができても必ず終わっていかなければならない、そのようなあり方を阿弥陀様は、今度は変わることのない、崩れることのない真実の命に私たちを生まれ変わらせてくださると誓っておってくださるわけでございます。それを南無阿弥陀仏という、そのお名前の中に全てその徳を詰め込んでくださって、私たちの呼び声として届いておってくださるわけです。その呼び声が私たちにこうして聞こえて、素直に南無阿弥陀仏とね、返事をさせていただく、それをさせていただくことが、阿弥陀様は本当に喜んでくださるわけなんですね。皆さんの中でもね、こうして盆踊りに今日来ておられるということは、やっぱり盆踊りを踊るということが大変、よろし、ね、嬉しいことであろうかと思いますね。楽しいことであろうかと思います、ね、それはつまり自分がそれを好む、好きであるということであるかと思いますね。それと同じように、阿弥陀様は私たちが素直に南無阿弥陀仏とね、そのお呼び声にお答えすることはを本当に喜んでくださるわけなんですね。まあ、私たちは何か南無阿弥陀仏を唱えたらどんな徳があるんだろう、どんないいことがあるんだろうとね、そう思うかもしれませんけれど、自分の願いを、自分の好きなことを、自分の思うようにその仏様にお願いするということではないんですね。そうですね、みんな我々の願いというのはみんなそれぞれ違いますね。そうすると、私はこうであってほしい、隣の人はいや自分は反対にこうであってほしい、別々の願い、違う願いを、ね、同じ仏様にお願いしてもね、じゃあ仏様はどっちをそこにするか、どちらをね、その願いを叶えてあげるかということになります。そうでなくて、仏様の方から私たちに願いを持って届いておってくださるわけなんですね。私たち人間というのは、自分の都合のいいように、自分の好き勝手の願いしかないわけです。それを見通しておってくださる阿弥陀様は、そうではなくて、みんな同じように本当の喜びの幸せの人生にしてくださるとね、命にしてくださるというのが阿弥陀様の願いなんですね。私たちの喜び、楽しみというのは、それ一人一人みんな違うわけですね。だからそうではなくて、阿弥陀様の方からみんなが同じように本当の喜びに出会ってくださいよと願っておってくださるのが南無阿弥陀仏でございますね。それを知らさせていただいて、もちろんこの世ではみんなそれぞれ違いますけれど、その違いをみんなで尊敬し、敬いながら手を取り合って、仲良くこうして人生を大切に歩まさせていただくということが本当に大切なことなんですね。それを忘れないようにさせていただいて、今宵はこちらの櫓を囲ってみんなで盆踊りを楽しみさせていただきたいと思うことでございますね。ようこそのお集まり、お参りでございました。ありがとうございました。まずまで自分の道を通す。Vamos então agora passar para a parte da dança. Mas como foi dito hoje, né, desde o ofício da tarde, nós estamos aqui participando neste ofício de Uravomé, em que a grande alegria de nós termos encontrado com o ensinamento da verdadeira salvação, né, dessa nossa vida, é que nós vamos representar agora então essa alegria na forma de dança ali ao redor do, da torre, né, onde tem acompanhamento musical e acompanhamento de taiko, para que todos possamos dançar juntos. Mas, dentro desse mundo que nós recebemos a vida, claro, cada um tem o seu desejo, né? O que você gosta, o que você, as pessoas falam. Nem tudo que você gosta, nem tudo que é do seu desejo, talvez seja o mesmo de outras pessoas, né? É claro que nessa vida a gente tem que ter o respeito mútuo, né? Mas até mesmo isso é uma coisa bastante difícil, né? Então, se cada um tem o seu desejo, às vezes o desejo da gente, mesmo sendo irmãos, mesmo sendo pai, filho, né? Mesmo sendo marido, esposa, cada um tem o seu desejo, né? Então, se a gente for pedir a uma divindade, né? Um Buda, ah, eu quero que seja assim, eu quero que seja assado, cada um seu desejo diferente, Buda, né? Como é que vai ficar para atender a todos esses desejos, né? Então, na verdade, não é questão de que o Buda ou qualquer divindade que seja vai
atender o nosso desejo que isso seja uma religião, né? Então, o que, que a gente tem que ouvir dentro do ensinamento da verdade búdica? É que Buda Amida, ele quer que todos nós sejamos, né, verdadeiramente felizes. Então ele faz o voto para fazer com que essa vida terrena que nós recebemos nesse mundo, que é uma vida limitada, por mais longa que seja a nossa existência, uma vida passageira, limitada, transitória, qualquer momento a gente vai ter que deixar essa existência. Então o Buda está assegurando o nosso nascimento no mundo da iluminação, onde não há mais, né, limitação. É um mundo infinito, eterno, né, da vida, luz, sabedoria e compaixão infinita e eterna, né? Então a gente tem a possibilidade de nascer a esse mundo. Então a coisa mais importante é a gente receber essa oportunidade de encontrar com esse ensinamento, entender que, atendendo ao chamado do Buda Namo Amidabha, a gente está podendo vivenciar nessa vida até mesmo uma vida de retribuição, de gratidão, porque, para começar, se estamos aqui, essa vida que nós estamos podendo vivenciar graças ao fato de que a gente recebeu essa vida através dos nossos pais, através dos nossos ancestrais, né? Vocês estão na posição de quem já recebeu as coisas para começar essa vida? A gente tinha que estar retribuindo gratidão, né? Mas se a gente nem percebe que está devendo favores a tantas pessoas, tantas coisas, claro, a gente não vai agradecer, né? Ao invés de agradecer, a gente só vai ficar reclamando, né? Então, o próprio Buda, manifestando-se nesse nome, Namo Amidabha, já colocou toda a virtude, né, da sabedoria e compaixão dentro desse nome, e quando a gente atende esse chamado, a gente está podendo vivenciar essa vida de gratidão também, né? Para que a gente possa entender tudo isso cada vez mais, ouvindo o Dharma, frequentando o templo, né? E hoje, então, agora passando para a parte da dança do Bondori, possamos expressar essa nossa alegria, né, de termos encontrado o conhecimento aqui hoje, nessa forma da dança do Bondori. Tenhamos todos, então, uma ótima dança de Bondori e um bom final de semana a todos. Muito obrigado pela atenção. Terminando com o Gachô, vamos passar então para a quadra ao lado, para a dança do bom outro. Sobrevá, sai, Oni, Gachô, Satsidarai, Oni, Kutsô, Satsidarai, Gachô. Gachô, Namanda, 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 Namanda. Lai, Hai. Hai, Domo, arigatou gozaimashita. Sobrevá, douzo.櫓の方に集まっていただいて盆踊りを楽しませていただきます。ありがとうございました。